Chico cantando, ou entra ele cantando, foi você cantando uma coisa, melhor, né? Você, põe o microfone pra ele. Isso, isso. Na beira do mar, ei boi, na beira do mar. Porra, Zé. Era Maria. Era Maria. O quê? Não, assim não dá não, porque a cara tem que ter um pedestal, cara. Melhor não ser. É, de pé de o cara. Você tá... Vamos começar? Então, o Beco.